Olha, duas crianças de 3 e 5 anos de idade, meu Deus. Morreram carbonizadas após o um incêndio atingir a casa em que eles estavam. A tragédia aconteceu no povoado São João, na cidade de Água Branca, interior do estado do Piauí. Marco Genilson traz essa triste informação. Que coisa horrível, meu Deus do céu. Ô, oh, minha Nossa Senhora. Marcos Genilson, na tela do pancadão, na tela do campeão. Duas crianças morreram carbonizadas na noite deste último sábado no povoado São João, na zona rural da cidade de Água Branca. De acordo com informações da polícia, Sofia Ricardo da Silva e seu irmão Samuel Ricardo da Silva estavam dentro da residência no momento do incidente. Após a casa pegar fogo, vizinhos tentaram conter as chamas e acionaram a Polícia Militar que acionou a prefeitura com carro pipa para tentar conter as chamas. Ao tentar conter as chamas, a polícia acionou o serviço de atendimento móvel de urgência SAMU, que constatou duas crianças tiveram o corpo carbonizado. A polícia técnico científica foi acionada para a realização da perícia. Mais detalhes sobre este caso a qualquer momento na TV Antena 10.